gotta find my way to you. Even though you're next to me, no matter what I do, your heart is drifting out of reach. Olá, meus amores e minhas amoras, vamos aqui para mais um vídeo do canal, aqui na casa da minha amiga, para mostrar as suas plantinhas. E olha que são muitas, viu? Ó. Vou fazer um tour aqui no quintal dela. Olha aqui, gente, que lindeza. Ó. Espero que esteja dando para ver tudo. Olha só que lindeza aqui esse cacto, já florindo. Olha a patinha de urso. Olha aqui essa chiqueza aqui, essa bandeja aqui, toda chique. Olha só. Olha aqui mais outra patinha de urso, linda e maravilhosa. Mais um cactus aqui florindo. Olha só, gente do céu. Eu fico maravilhada, gente. Aqui embaixo também tem alguns. Olha só. Ali dando flores. Pena que não dá pra gente chegar lá. Olha aqui, cada um mais lindo do que o outro. Olha só. A híbrida aqui. Olha só essa aqui, pessoal. Vou fazer de uma parte, depois eu faço da outra. Olha essa pata de urso aqui, gente do céu, olha o tamanho dela. Eu fico maravilhada com isso. É muito. Olha. Olha os rabo aqui de gato ou de macaco, sei lá o que. Olha só, que lindeza. Eu não vou para lá não, que é muita planta. Olha só ali. Olha aquele rabo de macaco ali. Muito lindo, gente. Olha a flor de cera. Olha lá, até onde ela tá. Olha isso aqui. E a galinha e o galo tá ali, dando o ar da graça dele. Agora vamos para o outro lado. Olha aqui esse rabo de macaco, que lindeza. Deixa eu dar uma passada aqui. Olha lá, isso aqui é a parte de cima da casa. Olha o rabo de macaco aqui.